Messias retorna às alturas, enquanto um oceano de luz azulada, misturado aos sons das melodias divinas, invade aqueles domínios espirituais com o tom das safiras terrestres. Todos os presentes choram de reconhecimento e alegria. Flores de maravilhoso azul celeste chovem do alto sobre todas as cabeças, desfazendo-se, porém, ao tocarem o solo daquela paisagem de soberana harmonia. Lívia, comovida ao lado do velho Simeão, enche a alma de santificada coragem para as elevadas tarefas que lhe compete realizar no curso incessante dos séculos. Meu amigo, as agonias terrestres são um preço misérrimo para estas recompensas iluminadas e imortais. Ah, se todos os homens tivessem conhecimento de semelhantes alegrias, não possuiriam outra preocupação além da de buscar o glorioso reino de Deus e de sua justiça. Sim, filha. Um dia, todos os seres da Terra hão de conhecer o Evangelho do Mestre, absorvendo todos os seus ensinos. Para isso, haveremos de sacrificar-nos pelo Cordeiro de Deus quantas vezes forem necessárias. Organizaremos avançados postos de trabalho entre as sombras terrestres. Buscaremos acordar todos os corações adormecidos nas reencarnações dolorosas para as harmonias sublimes destas divinas alvoradas. Mas, mestre, o que devemos fazer para levar a luz do Evangelho aos espíritos inferiores? Se for preciso, voltaremos de novo ao mundo em missões santificadoras de paz e verdade. Sim. Morreremos na cruz ou daremos o sangue às feras da ambição e do orgulho, do ódio e da impiedade que habitam as almas dos nossos companheiros terrestres, convertendo todos os corações ao amor de Jesus Cristo. No dia seguinte, enquanto caminha com Calpurnia ao redor dos esplendorosos jardins do paraíso, Lívia nota que um grupo de entidades angelicais flutua pela paisagem florida do infinito, num recanto de indefinível beleza, organizado como estância de repouso, recompensando os que haviam partido das angústias terrenas após o cumprimento da missão divina. Veja, minha amiga, todos os que alcançaram a vitória celeste com os seus esforços nos martírios santificantes renovam agora suas forças morais, conhecendo novas esferas de felicidade espiritual, novas expressões de vida em outros mundos, recebendo outros conhecimentos nos templos da eternidade e reequilibrando ao mesmo tempo todas as suas emoções. Sinto que é chegada a hora de externar os meus sentimentos ao emissário do Senhor. Aqui estou, Lívia, como missionário de Deus, para ouvi-la. Mensageiro do bem, as maravilhas do reino do Senhor teriam para mim uma nova beleza se eu pudesse contemplar sua eternidade em companhia do coração que é metade meu, da alma gêmea da minha, que a sabedoria de Deus em seus profundos e doces mistérios destinou o meu ser desde as auroras dos tempos. Não estaria menosprezando a glória sublime dessas regiões de felicidade e paz do reino eterno, querida irmã? De modo algum, emissário.
Porém, mesmo no meio de todas essas alegrias que me rodeiam, sinto muita saudade da alma que é o complemento da minha própria vida. Dai-me a graça de voltar às sombras da terra e erguer das trevas do orgulho e das vaidades impiedosas o companheiro do meu destino. Permita que possa proteger um espírito a fim de um dia trazê-lo aos pés de Jesus igualmente, de modo que também receba as suas divinas bênçãos. O amor é o laço de luz eterna que une todos os mundos e todos os seres do infinito. Sem ele, a própria criação não teria razão de ser, porque Deus é a sua expressão suprema. As esperanças das esferas mais felizes perderiam a divina beleza se não guardássemos o sonho de participar um dia de suas ilimitadas alegrias junto dos nossos entes queridos, que encontram-se na Terra ou em outros círculos de provação do universo. Conheço toda a sua história e sei de suas lutas incessantes e redentoras nas encarnações do passado, justificando assim os seus propósitos de prosseguir em espírito, trabalhando na Terra pelo aperfeiçoamento daqueles a quem muito você amou. Também o Cordeiro de Deus, por muito amar a humanidade, não recusou a humilhação, o martírio e o sacrifício. Sim, Calpurnia. Por isso, acredito que Lívia seguirá com sabedoria a missão do Messias. Vá, minha filha. Trabalhará livremente entre as falanges iluminadas que circulam a face sombria do planeta terrestre. E voltará aqui, sempre que necessitar de novos esclarecimentos e novas energias. Ampare o seu infeliz companheiro na longa jornada de suas provações rudes e amargas. Mesmo porque o desventurado Publio Lentulus não está longe da sua mais angustiosa provação na atual existência, perdida, infelizmente, pelo orgulho e pela vaidade, fria e impiedosa. Lívia sente-se tomada de indefinível emoção em face da revelação dolorosa do anjo. Mas, ao mesmo tempo, na intimidade do coração sensível e amoroso, reconhece a misericórdia divina. No mesmo dia, em companhia de Simeão, a generosa esposa do senador Lentulus volta à Terra, observando as mesmas paisagens encantadoras e deslumbrantes do caminho, recebendo os sorrisos e as bênçãos das entidades que flutuam pelas diversas esferas do infinito. Veja, Simeão, a gigantesca mancha escura, indicando a proximidade da atmosfera terrestre. Prepare-se, Lívia, pois sentirá penosos choques fluídicos. Sim. A natureza aqui é bem diferente da natureza dos planos superiores. Rapidamente, ambos ingressam na mesma Roma de tempos atrás. É meia-noite, e todo o hemisfério está mergulhado nos abismos da sombra. Com exceção das ruas, onde movimentam-se alguns escravos nos serviços noturnos de transporte, toda a cidade repousa no silêncio da escuridão. Oh, o Palácio do Aventino! Quantas lembranças boas e más guardo deste lugar, nobre amigo. Amparada pelos braços e pela sabedoria de Simeão,
Os dois chegam à residência de mármores preciosos e dirigem-se imediatamente ao quarto do senador, iluminado por uma suave claridade. No entanto, Lívia, ao passar pela porta do aposento da filha, percebe a pobre jovem chorando, sozinha em seu leito, abandonada novamente pelo marido adúltero. Não chore, minha filha. Sua alma fiel e generosa não merece tamanho sofrimento. Tenha fé no Messias. Jesus sabe o que faz. Mamãe! O coração sensível de Flávia consegue sentir a presença milagrosa da mãe, que afaga seus cabelos com carinho e bondade, desaparecendo aos poucos, com um saudoso e triste sorriso estampado no rosto angelical. De joelhos, ante a cruz de Simeão, como faz frequentemente nas últimas noites, Públio Lentulus medita na penumbra silenciosa do seu aposento. Há mais de um mês, minha Lívia partiu tragicamente deste mundo, deixando em meus pensamentos apenas os abismos tenebrosos do passado. Mergulhado nas trevas deste exílio de amargura e aflição, tento aliviar as inquietações dolorosas da vida, entender melhor os mistérios do ser, do sofrimento e do destino. Mas a cada dia sinto-me mais possuído pela dúvida, pelo arrependimento, pela saudade. Ah, o que devo fazer para suportar este martírio? Envolvido no véu das lágrimas, o orgulhoso senador repara que a pequena cruz de madeira começa a emitir delicados fios de luz prateada, como se fosse banhada por um luar milagroso e branco. Deus Todo-Poderoso, glória a ti, por contemplar agora as profundas transformações espirituais de meu esposo, na peregrinação dolorosa das encarnações terrenas. Louvado seja o Messias, que morreu na cruz para derramar neste mundo o sangue da sua infinita bondade e misericórdia. Tomada de alegria e reconhecimento às graças divinas, o espírito de Lívia beija as lágrimas que escorrem no rosto abatido de Públio, num ato de extrema ternura e amor. Ah, quem é isso aí? Pelos deuses, responda! A morte de Calpurnia e o trágico falecimento de Lívia parecem destinar o ano de 58 a ser um dos mais penosos para a vida do senador Lentulus e de sua família. Esses dolorosos acontecimentos impõem à casa de Públio um luto permanente, obrigando Plínio Severus a reter-se um pouco mais ao ambiente doméstico, deixando de lado os encontros adúlteros que realizava constantemente. Aurélia, no entanto, na violência dos ardentes desejos, não descansa sua alma ciumenta e vingativa. Vamos vê-la agora em companhia de uma serva de confiança à porta da sua residência na manhã ensolarada da capital romana. Muito bem, então estamos combinadas. Jamais revele a Flávia que me conhece. Fique tranquila, senhora. Nenhuma serva de Flávia Lentulus sabe que já trabalhei como criada de Fúvia, sua saudosa mãe. Lembre-se, não deve usar o veneno em demasia, pois seria fatal para o corpo frágil daquela criatura miserável. A poção deve ser ministrada vagarosamente.
misturada ao vinho das refeições. Não será fácil, nobre amiga, mas prometo fazer tudo para levar até o fim o seu plano. Então vá logo, serva. Já está na hora das criadas começarem a preparar a mesa da família Lentulus. Mas pelos deuses, certifique-se de que o vinho envenenado seja oferecido somente à esposa de Plínio. Estamos entendidas? Sim, senhora. Com licença. Mais uma coisa, escrava? Pois não, senhora. Saúde, Gioras. Não deve, de modo algum, descobrir o nosso segredo. Perfeitamente, senhora. Até breve. A serva parte rapidamente rumo ao palácio do Aventino, enquanto Aurélia retorna ao interior da residência, antevendo na mente dos cruéis resultados do seu plano diabólico e contra a rival indefesa. Saul, por sua vez, inconformado com a amizade fraternal entre Flávia e Agripa, não perde a oportunidade de provocar o coração orgulhoso de Plínio através das calúnias mais absurdas. O ex-escravo dos Severos, contudo, ainda tem esperanças de conquistar sua amada. Por isso, aqui está ele, neste momento, em companhia de Araxes, na sinistra loja do feiticeiro egípcio. Então, quanto tempo ainda terei de esperar para que o meu amor seja correspondido? Tal informação preciosa depende de quantos sestércios o amigo possui para gratificar os meus trabalhos junto às forças do além. Isto é o bastante, velho ganancioso. É claro, meu jovem. O que mais aprecio na sua pessoa é a generosidade. Afinal, o que não faz um coração apaixonado? Vamos, feiticeiro. Responda logo a minha pergunta. Muito bem, muito bem. O momento está próximo. Então ela será minha em breve? Talvez sim. Talvez não. Depende apenas do amigo. Dias depois, a filha do senador Lentulus começa a notar que surgem erupções na sua pele, sem desconfiar de que são resultado das doses diárias de veneno que ingere nas refeições servidas pela criada traidora. Certa manhã, encontramos Flávia e Plínio sozinhos, refrescando-se na suave brisa matinal do terraço. Não sei o que está vendo comigo, Plínio. Ultimamente têm aparecido estranhas feridas no meu corpo. Ah, não se preocupe, minha querida. Deve ser algo que ingeriu nos últimos dias. Precisamos ser mais rigorosos com os servos que preparam nossos alimentos. Bom, de qualquer maneira, eu acredito que a pasta de miolo de pão com leite é a melhor maneira de curá-las. Tem razão, minha Flávia. Procure repousar. Ainda está muito abatida com os últimos acontecimentos. Eu vou pedir às servas que lhe apliquem o medicamento. Até logo. Preciso ir agora até o palácio do imperador. Não demore, meu marido. Sinto-me tão fraca e desanimada. Preciso muito da sua companhia. Voltarei em breve, prometo. Bom dia, Flávia. Como se sente? Não muito bem, Agripa. Mas creio que é apenas uma indisposição passageira. Bom dia, meu irmão. Já de saída? Agripa, na sua generosidade e no seu carinho, não pode adivinhar as ciladas que o aguardam neste mundo, prosseguindo com a preciosa atenção de sua amizade à mulher que não pode amá-lo senão com um amor fraterno de irmã. Saul de Gioras, no entanto, observando que Flávia dispensa profunda afeição à Agripa, procura insinuar-se de todas as maneiras a fim de captar igualmente o interesse e a atenção da amada. Certa noite, após mais de 2 meses de expectativa ansiosa, o ex-escravo acaba conseguindo se aproximar da jovem senhora, enquanto ela repousa, sozinha, no largo divã do espaçoso terraço. Flávia. Saul,
O que faz aqui a essas horas? Há muitos anos espero um minuto como este para poder confessar a enorme afeição que dedico à senhora. Quero-a para mim, acima de tudo, até da própria vida. Sei que está num plano inacessível, mas o que posso fazer se não consigo dominar esta adoração, este intenso amor que tortura minha alma? Senhor Saul, controle seus impulsos. Se realmente tem por mim tamanha afeição, mantenha-me no caminho das minhas obrigações, onde deve permanecer toda mulher ciente da sua virtude e do seu nome. Contenha, portanto, suas emoções, porque o amor que me confessa não pode passar de um desejo violento e impuro. Impossível, senhora. Jamais. No terraço, na cidade clareada pelo brilho das estrelas, Saul tem os olhos ardentes de desejo fixados na jovem senhora, observando o seu semblante suave e sereno, tomado agora de triste surpresa. Já fiz de tudo para esquecê-la. Tentei afastar-me definitivamente de Roma desde o dia em que a vi pela primeira vez. Regressei para Massilia, decidido a nunca mais voltar. Porém, quanto mais me distanciava da sua presença, mais meu coração se enchia de amargura. Por mais de 10 anos tenho esperado pacientemente, sempre respeitando a sua indiscutível dignidade, aguardando que um dia se canse do esposo infiel que o destino colocou impiedosamente no seu caminho. Não admito que faça insinuações caluniosas à vinda particular do meu marido. Agora, sinceramente, pressinto que as amarguras domésticas da senhora estão se esgotando, porque não hesitou em ceder ao afeto do cunhado. Desde que a vi na companhia de um homem que não é o seu marido, tremo de ciúmes, pois sinto que foi talhada apenas para mim. Todas as noites sonho intensamente com os seus carinhos e com a doce ternura de suas palavras, como se a felicidade da minha vida inteira dependesse do seu amor. Não me faça esperar mais tempo, Flávia, porque eu poderia morrer. Está enganado. Entre mim e a gripe existe apenas uma amizade santificada e pura, de irmãos que se identificam nas provações e nas lutas da vida. Por isso, se puder compreender o respeito devido a uma mulher, retire-se daqui, porque os seus desejos de traição me causam a mais profunda repugnância. Nunca! Esperar tantos anos e nada conseguir? Nunca! Nunca! Saul, possuído pelo desejo, avança em direção à jovem senhora, segurando-a nos braços impulsivos por um rápido minuto. Largue-me, verme traidor! Flávia faz um esforço sobre-humano para se defender, escapando rapidamente das mãos criminosas de Saul e descendo imediatamente para os seus aposentos, onde se recolhe, chorando, às lágrimas da dignidade ofendida, mas evitando qualquer comentário sobre o vergonhoso incidente. Plínio, passados os primeiros dias de luto pela morte da mãe e da sogra, retoma a normalidade da vida pública e entrega-se novamente ao amor possessivo de Aurélia, regressando aos encontros secretos com a amante. Na noite seguinte à discussão entre Flávia e Saul, Plínio Severus retorna ao lar, encontrando a esposa angustiada no leito do casal. O que houve, Flávia? Por que está assim tão abatida? Se meu marido passasse mais tempo em casa, talvez pudesse encontrar a resposta. Mais uma cena de ciúmes. Você sabe muito bem que para mim isso é inútil. Plínio, meu querido, não se trata de ciúme, mas da justa defesa do nosso lar. Em rápidas palavras, a pobre Flávia narra ao marido todos os fatos ocorridos na noite anterior, observada pelo olhar incrédulo e indiferente de Plínio. Enquanto isso, Saul de Gioras caminha velozmente pela escuridão da vila afastada, onde fica a loja do velho Araxes. Saia daí, bruxo mentiroso! Temos muito o que conversar! E quem é o miserável que ousa incomodar o sono de um velho doente frágil? Doente
frágil e com os ossos triturados se não oferecer uma boa explicação pelo meu fracasso. É o senhor, caro amigo. Vamos entrar. Desculpe-me se foi rude demais, porém, eu pensei que fosse aquela moça desequilibrada me importunando novamente. Moça? Que moça? Eu não me lembro com exatidão o nome dela. Apenas sei que é a filha da falecida Fulvia Lentulus. Aurélia? Ela esteve aqui? Sim, a Aurélia é o nome da bela viúva. E o que a trouxe até a sua loja? Venenos, poções, feitiçarias. Ela não cansa de comprá-los. E o pior é que costuma não pagar pelas minhas valiosas mercadorias. Um mentiroso como você não merece mesmo ser gratificado. Eu acreditei na sua palavra. E ontem à noite tive a pior desilusão da minha vida. Não desista da paixão, meu filho. Lembre-se do que lhe disse. Tudo depende apenas da sua sabedoria. Se agiu precipitadamente, aguarde uma nova oportunidade. Ela surgirá no momento ideal. Confie nas palavras do velho Araxes. Volta ao aposento de Plínio e Flávia. Se esta longa história é mais um artifício de mulher ciumenta para reter o marido no ambiente doméstico, todo o esforço é inútil, porque Saul é meu melhor amigo. Mas Plínio... Ainda ontem, quando me encontrava em sérias dificuldades financeiras para saldar algumas dívidas, foi ele quem me emprestou 800 sestércios. Seria melhor, portanto, que prezasse, acima de tudo, a honra do nosso nome, abandonando as suas relações com a gripe, já excessivamente comentadas, para que eu não alimente qualquer dúvida. Flávia não tem coragem de confiar ao pai, já atormentado pelos golpes da vida, a sua enorme amargura. A gripe, observando o abatimento da pobre cunhada, busca confortar seu coração que definha a olhos vistos sob o domínio das moléstias inexplicáveis e do martírio íntimo dos penosos segredos. Diariamente, porém, Saul de Gioras, ainda cego de paixão, procura o marido de Flávia para colocá-lo a par de fatos caluniosos a respeito da vida íntima da sua mulher. Plínio, por sua vez, oferece todos os créditos às palavras do falso amigo, fortalecendo cada vez mais sua relação com Aurélia. Vamos observar agora os dois amantes, sozinhos, no leito da jovem viúva. Iremos realmente para a Galha, meu amor? Sim. Partiremos amanhã, logo ao amanhecer. E que desculpa pretende dar à família? Esse é assunto meu, Aurélia. Não se preocupe. No dia da partida, Plínio é procurado às pressas por Saul, na residência de Aurélia. Se quer verificar, meu amigo, você mesmo a traição de sua mulher, volte hoje à noite secretamente à sua casa e entre inesperadamente no seu quarto. Não irá mais precisar, então, dos cuidados da minha dedicação sincera, porque verá com os próprios olhos o seu irmão em atitudes comprometedoras. Plínio Severus já se preparava para deixar a capital do Império em companhia da Mandy, tendo até se despedido em casa, alegando à família que recebera importantes determinações militares, obrigando-o a partir para as Galias com urgência. Entretanto, ao ouvir as denúncias de Saul, o oficial resolve comprová-las pessoalmente, dirigindo-se à noite para o palácio do Aventino, com o coração atormentado pelo ciúme. Senhor Plínio, mas o que houve? Pensei que já tivesse partido. Não lhe devo explicações, escrava criminosa. Descontrolado, envolvido pelas calúnias do falso amigo, Plínio entra cautelosamente no quarto da esposa, ouvindo a voz do irmão, que murmura palavras de conforto à pobre senhora abandonada. Chegando mais perto e abrindo um pouco a cortina sedosa do aposento, ele vê a gripe, acariciando as mãos de Flávia com um leve e fraterno sorriso no rosto.
A atitude amiga e pura do irmão representa agora, a seus olhos cegos de ódio e ciúme, a maior prova de infidelidade que poderia encontrar. Traidores! Então é desse modo que manifestam o respeito à dignidade do nosso nome? Plínio, com que direito me insulta desta forma? Esta pergunta não cabe a você, irmão amaldiçoado, que denegriu a minha honra de homem e de marido com a vergonha da traição. Vamos sair daqui imediatamente. Discutiremos as suas conclusões caluniosas no meu quarto. Porque se ainda não notou, aqui permanece uma pobre criatura enferma e abandonada pelo esposo. Uma senhora que requer o nosso amparo e nosso respeito. Os olhos de Plínio severos transbordam de ira, enquanto a gripa se levanta serenamente, retirando-se para os seus aposentos. Suas lágrimas não me comovem, Flávia. Se está mesmo doente, repouse bastante, pois amanhã teremos muitas vidas. Plínio parte em direção ao aposento do irmão, enquanto a triste esposa, com os padecimentos físicos ainda mais agravados, chora compulsivamente, sem conseguir expressar uma só palavra. No quarto de Agripa... Vamos! Exijo uma explicação. Então me apunhala pelas costas e se acovarda nesta tranquilidade incompreensível. Plínio, é hora de controlar os seus impulsos. Como pode provar tal calúnia contra mim, que sempre lhe desejei o maior bem? Qualquer comentário menos digno sobre a sua mulher é um crime imperdoável. Mas agora, já que reclama um direito que nunca mereceu devido ao romance que mantém há vários anos com Aurélia, devo confessar que adorei sua mulher acima de tudo, em toda a vida. O quê? Quando gastava sua juventude ao lado da amante, vimos Flávia, já mulher, pela primeira vez, logo após seu regresso da Palestina. Descobri, então, naqueles olhos profundos, a claridade afetuosa que deveria iluminar eternamente o meu lar. No entanto, respeitei os seus sentimentos, pois sabia que também cultivava uma paixão pura e verdadeira por ela. Não hesitei em reconhecer os direitos que lhe cabiam ao coração. Afinal, Flávia correspondeu à intensidade do seu amor, como se estivesse unida ao seu coração pelos laços inexplicáveis do destino. Ela o amava, e sempre o amou. E a mim só cabia esquecer, buscando esconder as minhas ansiedades torturantes e angustiosas. Mas ultimamente parece não estar resistindo às torturas do desejo. Confesse, traidor! Por 10 anos amargurados e tristes, peregrinei entre Massilia e a nossa propriedade no Avênio em aventuras loucas e criminosas. Nunca mais pude contemplar a ideia de constituir família, atormentado constantemente pelas recordações da minha eterna desilusão. Quando voltei a Roma, encontrei você, meu irmão, no abismo do adultério, e não o censurei. Sei que gastou mais da metade dos nossos bens comuns, satisfazendo suas aventuras infelizes, e também não tomei nenhuma atitude. Por isso, acredite, neste lar, sob este teto que constitui para nós o prolongamento da casa de nossos pais, não tenho sido para sua mulher nada mais que um irmão dedicado e amigo. Já que somos iguais, nos mesmos sentimentos, como posso acreditar na sua dedicação desinteressada à minha Flávia? Há muito tempo vive com ela os prazeres criminosos da traição. Mas resolveremos agora tudo isso. Pela lei da espada! Porque um de nós deve desaparecer! Plínio avança decididamente para o irmão, que abre os braços serenamente, esperando o golpe implacável da espada. Então, onde se encontra o seu orgulho de homem? Essa tranquilidade bem representa a sua covardia. Defenda-se, miserável! Porque quando dois irmãos disputam a mesma mulher, um deles deve morrer! Não demore para consumar o seu desejo, meu irmão! Porque me prestará o bem supremo da morte, já que a minha vida, com as torturas infinitas, nada mais significa que um caminho escabroso e martirizante para o fim. Está bem. Eu poderia eliminá-lo neste momento, mas não o farei,
em consideração à memória de nossos pais inesquecíveis. Entretanto, continuo a acreditar na traição. Partirei para sempre desta casa, levando no coração a certeza de que tenho em seu espírito covarde de traidor o meu maior e pior inimigo. Filho, não faça isso! Pense na esposa que o ama! Não vá embora! Plínio e Severus abandonam o aposento rapidamente. Mas alguém, contudo, acompanhou a cena entre os dois irmãos, detalhe por detalhe. É Saul, que saindo do esconderijo e derrubando o castiçal que ilumina o quarto, alcança a gripa num salto certeiro. Escravo liberto apunhala o rapaz indefeso pelas costas, com um golpe violento. A gripa cai, já desacordado, sobre uma poça enorme de sangue, sem que lhe seja possível clamar uma última palavra. Em seguida ao ato criminoso, Saul foge, sem demonstrar preocupação, sumindo nas sombras sinistras da noite. Flávia está aflita com a demora da conversa entre Plínio e Agripa. Levantando-se com esforço, a jovem desfalecida dirige-se à porta que liga o aposento do cunhado ao terraço, surpreendida com a escuridão e o silêncio total, quebrado apenas por um leve rumor. Ausência de luz, o ruído da respiração agonizante e o pavoroso silêncio fazem Flávia recuar, buscando socorro junto à experiência da serva Ana, que caminha pelo jardim do palácio dirigindo-se aos seus aposentos. Ana, espere! O que faz aqui sozinha a estas horas, minha filha? Venha comigo, eu estou muito preocupada. Vamos ver Saul e Joras correndo velozmente, oculto nas sombras da noite, às proximidades da residência de Flamínio Severus. O escravo liberto ostenta um brilho de satisfação e orgulho nos imensos olhos negros, levando nos pensamentos apenas um sonho. Agora ela está ainda mais próxima de ser só minha. Já eliminei o primeiro adversário. Porém, ainda restam dois. Plínio Severus, que será condenado pela morte do irmão, e o senador Lentulus, o qual pretendo destruir com as próprias mãos no momento oportuno. Saul some na escuridão da paisagem, enquanto Ana, já ciente da discussão entre os dois irmãos, acompanha Flávia ao quarto de Agripa, parando pensativa à porta principal, de onde já não se ouvem mais os ruídos da respiração ofegante. Senhora, está muito abatida e ainda necessita de repouso. Volte aos seus aposentos. Eu procurarei resolver o assunto com o senador em seu gabinete particular. Fico muito grata, Ana. Concordo com você, mas mesmo assim, prefiro esperar no terraço. A velha criada entra então no quarto escuro de Agripa, iluminando o ambiente com um pequeno castiçal. Meu Deus! No tapete, o cadáver de Agripa descansa numa poça de sangue que ainda corre do profundo ferimento aberto pela arma de Saul. Ana consegue reunir toda a serenidade da sua fé para não gritar escandalosamente, alarmando a casa inteira. Entretanto, sem poder ocultar a angústia e o estarrecimento, volta novamente ao terraço, onde Flávia a aguarda ansiosamente. Senhora, não se assuste, mas o senhor Agripa está ferido. Ferido? Mas não é possível.
Plínio não seria capaz. Não temos tempo a perder, senhora. Vamos procurar o senador para que ele tome as primeiras providências. Porém, eu acredito que devo cuidar sozinha dessa tarefa, aconselhando-a novamente a retornar à tranquilidade do aposento. Só ficarei tranquila depois de resolver este mistério, Ana. Silenciosas e aflitas, ambas dirigem-se apressadamente ao gabinete de Publio Lentulus. Ao mesmo tempo, Plínio está pensativo, deitado no leito perfumado da amante, contemplando as infinitas estrelas do céu romano através de uma enorme janela entreaberta. Arrependido, meu amor? Jamais me arrependo das minhas atitudes, Aurélia. Então não há motivos para remorsos. Partiremos amanhã rumo à viagem dos meus sonhos. Creio que não será possível. O quê? Prometi a mim mesmo que jamais pisarei novamente no palácio do Aventino enquanto a gripe ali estiver. Agora, preciso conter os meus gastos. Afinal, não posso mais depender da generosidade do senador Lentulus. Conheço alguém tão generoso quanto Públio Lentulus, que financiará nossa viagem à Gália com a maior satisfação. E quem poderia ser essa alma tão caridosa? Seu grande amigo, Saul de Joras. De volta ao gabinete do senador. Agripa ferido? Mas quem foi o autor do atentado? Ainda há pouco, Plínio e Agripa tiveram uma séria discussão no interior dos meus aposentos. Oh, minha filha, eu não acredito que Plínio e Agripa chegassem a tais extremos. Além disso, acredito que está enganada, pois Plínio despediu-se de manhã seguindo viagem para Massília. Não foi visto nenhum desconhecido nesta casa, Ana. Há alguns minutos, vi que o senhor Saul retirava-se apressado lá do quarto de Agripa. E de acordo com as minhas observações, suponho que ele seja a pessoa indicada para nos dar qualquer esclarecimento. Meu pai, coisas muito graves ocorreram esta noite. O senhor precisa saber. Filha, você está enfraquecida e cansada. Volte para o seu quarto. Prometo resolver tudo da melhor maneira. As coisas graves são sempre más, e o mal que não se corta pela raiz é sempre uma semente de calamidade guardada em nosso coração para brotar em lágrimas de amarguras nas horas inesperadas da vida. Falaremos sobre isso mais tarde. Agora preciso providenciar o que é mais urgente e necessário. O senador retira-se rapidamente com a serva rumo ao aposento do jovem assassinado, enquanto Flávia recolhe-se ao quarto, ainda mais angustiada e abatida. Segundos depois, já nos aposentos de Agripa, Públio verifica ao lado de Ana que o filho mais velho do seu inesquecível Flamínio está morto. Ajoelhando-se ao lado do cadáver, juntamente com a serva e amiga leal, o senador não consegue esconder as lágrimas dolorosas que escorrem sobre seu rosto marcado pelo sofrimento. Senhor, quem teria motivos para tirar a vida de um jovem tão honesto e carinhoso? Não sei, Ana, não sei. Pelos deuses, não sei. Agora é muito tarde. O meu pobre Agripa já não vive. Nem haveria possibilidade de socorro para um ferimento desta natureza. Parece haver morrido há poucos momentos. Oh, divindades das trevas, acolhei as nossas súplicas pelo descanso perpétuo da alma de meu desventurado filho. Ainda no quarto de Agripa, a serva Ana contempla o senador, aflita, pois seus olhos nunca o haviam observado em atitudes tão íntimas em todo o longo tempo de serviço na residência dos Lentulus. Ao notar a expressão amargurada do senador, a criada eleva os pensamentos aos céus, refletindo consigo mesma. Agradeço a ti, meu Deus,
por haver derramado o âmago da tua bondade no espírito atormentado desse pobre homem. Pobre Lentulus, que aos meus olhos era sempre um homem frio e impiedoso, em cujo peito pulsava um coração de ferro, também tem lágrimas para chorar. O senador, chorando silenciosamente, envolve o cadáver de Agripa nos braços. Tudo está acabado, Ana. Agora, só me resta o consolo supremo de abraçar o corpo inerte do filho querido e descobrir quem foi o autor de tamanha atrocidade. Senhor, tenhamos coragem e serenidade. Nas minhas orações, sempre peço ao profeta de Nazaré que o ampare, confortando o seu coração sofredor e amargurado. O pensamento de Públio vaga no infinito das dúvidas tenebrosas, buscando descobrir, no íntimo, a verdade sobre o terrível assassinato. A qual dos dois, Plínio ou Saul, devo atribuir a autoria do crime? Pelos deuses, eu que já decidi tantos processos difíceis na vida, sinto agora a dor suprema de exercer a justiça em minha própria casa. Ao mesmo tempo, no quarto de Aurélia... Não sei se devo pedir mais dinheiro a Saul. Ainda lhe saldei minhas antigas dívidas com ele. Quando somos amigos, não existem dívidas, meu amor. Tenho certeza de que o próspero judeu irá lhe oferecer a quantia que desejar. Afinal, se não fosse a generosidade do seu falecido pai, o miserável não estaria hoje tão rico e esbanjador. Creio que está certo, Aurélia. Saul deve muito à minha família. Então, o que estamos esperando? No quarto de Agripa, o senador observa a figura iluminada e caridosa da velha criada, que ora pela alma do jovem falecido. Ana, como sabe, nunca deixei de ser um homem enérgico em toda a vida. Mas chega um momento em que o nosso coração se sente atormentado diante da crueldade das lutas que o mundo nos oferece. Por isso, sei hoje apreciar a sua bondade, embora muito tarde. Em toda a minha existência, tenho sido juiz de uma imensidão de processos relativos à justiça deste mundo. Mas ultimamente, parece estar sendo julgado pela força invencível de uma justiça suprema, cujos tribunais não se encontram na terra. São as leis sagradas do reino eterno, Senhor. Desde a morte de Lívia, sinto o coração modificado, invadido por uma sensibilidade que jamais conheci. A chegada da velhice parece um prenúncio da morte de todos os nossos sonhos e esperanças. A maior prova disso é que agora, diante deste cadáver, sinto como é dolorosa a tarefa de julgar os nossos entes amados. Confie em Jesus, senador. Ele guiará os seus passos até o fim. Sim, Ana. Já que se refere ao mestre de Nazaré, cuja doutrina de paz e fraternidade ensina a morrer com resignação e heroísmo supremos,
Como procederia ele num caso destes, em que as dúvidas mais cruéis torturam a minha mente ao suspeitar de um filho amado? Senhor, muitas vezes Jesus nos ensinou que jamais devemos julgar para não sermos julgados também. Enquanto isso, vamos encontrar Plínio e Aurélia na entrada do Palácio dos Severos, caminhando apressadamente em direção ao interior da residência abandonada. Será que o judeu ainda vive no palácio do seu falecido pai? Há anos esta casa não pertence aos Severos, Aurélia. O escravo liberto mora aqui sozinho desde o falecimento de minha mãe. Chegando à porta do aposento de Saul. Saul! Saul, meu amigo! Abra! Sou eu, Plínio Severos! Saul? Você está aí? O casal entra no quarto escuro e silencioso, notando a cama vazia, sem o menor vestígio da presença de Saul. Pelos deuses! Onde estará o judeu a estas horas? Se bem o conheço, só pode estar em um lugar. Ao mesmo tempo, no aposento de Agripa... Mas, Ana, os que não julgam perdoam e esquecem. E se as leis da vida mandam que sejamos agradecidos ao bem que recebemos, não podemos perdoar ao mal que nos fazem. Está certo, senador. Mesmo na minha terra, a lei antiga mandava que se cobrasse olho por olho e dente por dente. Porém, Jesus de Nazaré esclareceu que os que mais erram no mundo são os mais infelizes e mais carentes do nosso amparo espiritual, aconselhando, na sua doutrina de amor e caridade, que não perdoássemos uma vez só, mas sim 70 vezes 7 vezes. Perdoar? Vamos observar, neste momento, Plínio conduzindo sua veloz biga em companhia de Aurélia às proximidades da loja de Araxes. Não acredito que já tenha vindo a este lugar repugnante alguma vez. Sim, infelizmente, acompanhando minha mãe. Chegando à porta sinistra da loja do feiticeiro, Plínio tem uma enorme surpresa. Até breve, Arashi. Eu espero que não me decepcione novamente. Fique tranquilo, meu jovem. Ela será sua. Somente sua. Saul? O que faz aqui? Na entrada da loja de Araxes, Saul está sem ação diante da presença inesperada de Plínio, que aguarda uma resposta. Plínio? Aurélia? Eu pensei que já tivessem partido, meus amigos. Bem, o velho Araxes está muito cansado. Precisa fechar a loja. Boa noite. Araxes? Espere, precisamos conversar. Velho atrevido, o que faz aqui na casa deste bruxo miserável? Negócios, caro Plínio. Negócios comerciais. Há anos sou o fornecedor oficial dos frascos que o mago utiliza nas poções. Mas não seria tarde demais para tratar destes assuntos, judeu? Por que não deixou isto para amanhã? Sim, Aurélia. Mas o velho estava me devendo uma grande quantia. Eu resolvi, então, esta noite, dar-lhe um ultimato. Bem, Saul, vejo que a prosperidade realmente caminha ao seu lado. Deste modo, sinto-me no direito, como ex-patrão e eterno amigo, de lhe pedir novamente uma pequena ajuda financeira. Ajuda financeira? Voltando ao aposento de Agripa...
O profeta de Nazaré devia ser realmente uma figura divina aqui na Terra. Eu, porém, sou humano e careço de forças novas para viver uma existência fora da minha época. Quero perdoar e não posso. Quero julgar este caso terrível e não sei como fazê-lo. Mas hei de saber decidir quanto à solução deste grave problema. Senhor, tente seguir apenas os ensinamentos do mestre. Farei o possível. No momento, resta-me apenas guardar uma atitude de silêncio até que possa conhecer o verdadeiro culpado. Quando então, procurarei não julgar como os homens deste mundo, mas pedir à justiça divina que se manifeste, amparando os meus pensamentos e esclarecendo os meus atos. Que Deus esteja sempre ao seu lado, senador. Agora, tratemos da vida nas suas realidades dolorosas. Prepare o espírito de minha filha para a tragédia que aconteceu nesta casa, confortando aquele pobre coração para receber a dor da notícia. Ana retira-se do quarto, cabisbaixa, enquanto Públio coloca o cadáver de Agripa no leito, abrindo as portas do aposento a fim de que os demais servos tomem conhecimento do assassinato. Amanhã seguinte, vemos o senador Lentulus no gabinete particular em companhia de Saul de Gioras. Eu estou profundamente chocado com esse crime tenebroso, senador. Todos estamos, senhor Saul. Por isso o chamei aqui. Prometo auxiliá-lo no que for necessário. Creio que no momento é a pessoa ideal para esclarecer o que realmente aconteceu no quarto de Agripa na noite passada. Eu não estou lhe entendendo, senador. Segundo informações de alguns servos, o senhor foi visto ontem à noite saindo apressadamente desta casa. O que de fato ocorreu? Eu vim fazer uma visita ao amigo Plínio e, tomando conhecimento da sua ausência, retornei imediatamente ao palácio dos Severos. Então tem certeza de que não se dirigiu aos aposentos de Agripa? Absoluta, senador. Há dias não via o pobre Agripa. As contradições do depoimento de Saul foram suficientes para que Publio não tivesse mais dúvida quanto à sua culpa. Plínio Severus, após garantir um novo empréstimo do amigo, parte para a Massília, em companhia da amante. Flávia, porém, sob o efeito arrasador dos venenos aplicados pela serva traidora, tem agora a saúde profundamente agravada, sentindo na alma a dor de haver sido abandonada pelo marido. A cada dia, o mal da infância parece reviver, pois o corpo da pobre moça novamente se abrem feridas dolorosas, enquanto os olhos são seriamente atacados por uma moléstia implacável. Vamos encontrar Flávia neste momento, em companhia do pai, no vasto salão do palácio. Meu pai, há anos o senhor sabe dos meus desgostos conjugais com o homem que escolhi para viver ao meu lado. Não posso lhe afirmar se fui uma boa ou má esposa. Afinal, ultimamente, Plínio já não se interessava pelo que eu sentia no coração. Talvez meu único erro foi ter aceito com resignação o fato dele ter uma amante. Porém, seja certo de que jamais ousei lançar sequer um olhar a outro homem que ferisse a honra e a dignidade do meu marido. No entanto, mesmo assim, ele não acreditou em minha fidelidade, fantasiando no coração ciumento um romance completamente absurdo entre mim e Agripa. Além disso, como se não bastassem as desilusões no lar, venho sofrendo o assédio compulsivo de uma criatura mesquinha e traidora. Alguém que veste a máscara da generosidade e da inocência, mas que no fundo não passa de um inimigo cruel. Sim, minha filha. Creio que já sei a quem se refere. Sim.
ciente de que não é possível iludir a sabedoria do velho senador Lentulus, Saul procura Araxes no seu miserável refúgio, com espírito angustiado e inquieto. Araxes, estou cansado de esperar o amor da mulher que adoro. Estou aflito e preocupado. Preciso aliviar as minhas penosas aflições. Ouça-me. Quero agora o talismã da felicidade para o meu amor desventurado. Meu jovem senhor, dizem-me as vozes do invisível que as suas aflições não são resultantes de um amor incompreendido e desesperado. Como ousa me contradizer, feiticeiro miserável? Julga-me então, feiticeiro miserável? Nem por isso, no entanto, eu deixarei de revelar a verdade quando a verdade me convencer. Não retiro o que disse. Mas a que verdades misteriosas se refere? O amigo é um criminoso. Esta é a única verdade. Por isso está tão perturbado. Assassinou um jovem inocente e a sua consciência teme a implacável ação da justiça. Cale-se! Como descobriu? Araxi sabe de tudo e de todos. Então vai morrer por saber demais. Na loja sinistra do feiticeiro egípcio, Saul arranca o punhal escondido entre as dobras do manto, avançando para o velho indefeso. Já que as suas ciências ocultas prejudicam a tranquilidade alheia, deve desaparecer deste mundo para jamais atormentar novamente as criaturas que o procuram. Ora, ora, e se falei a verdade, foi somente para que pudesse avaliar os meus poderes espirituais. Porém, se realmente desejar, pode receber imediatamente o valioso talismã. Com ele, será profundamente amado pela mulher que venera. Com ele, modificará os mais íntimos sentimentos desta criatura que adora e que o fará, então, feliz por toda a existência. Quanto ao crime que cometeu, não é o primeiro a tirar a vida de um semelhante, pois todos os dias me aparecem clientes nas mesmas condições. Além disso, entre nós deve existir uma profunda confiança recíproca, porque é meu freguês há mais de 10 anos. Pois muito bem, feiticeiro. Eu vou poupar a sua vida em troca da sua promessa de que terei em breve a mulher amada. Fique tranquilo, meu jovem. Sente-se, acalme-se. Esteja certo de que meus amuletos são os mais eficientes da capital. Então traga logo o talismã. Quero experimentar seu efeito agora mesmo. O talismã está pronto. Pode tê-lo imediatamente, só depende do amigo, pois será preciso beber o filtro mágico que preparará o seu espírito para o grande milagre. Eu farei o que for preciso. Venha comigo. Entretanto, numa pequena câmara subterrânea, ornamentada por vários símbolos exóticos, Araxes veste sobre os trajes de Saul uma larga túnica de tecido escuro, gesticulando compulsivamente como se recebesse choques energéticos do além, a fim de impressionar o judeu angustiado. Depressa, Araxes! Termine logo com as encenações! O velho bruxo dirige-se ao interior do pequeno laboratório, retirando um minúsculo frasco de veneno e voltando à presença de Saul com um olhar mórbido e penetrante. Receberá agora o talismã que mais lhe convém neste mundo. Araxes derrama algumas gotas do perigoso filtro numa taça de vinho e, gesticulando sinistramente, entrega o líquido tóxico a Saul, que bebe todo o conteúdo. Pronto. O ritual foi executado. Onde está o amuleto da felicidade? Nenhum amuleto é capaz de levar a luz da felicidade às trevas da morte. Aos poucos,
o escravo liberto começa a sentir o corpo relaxar sob o domínio de uma força desconhecida e destruidora, que extingue por inteiro a sua voz, sem que possa manifestar o sofrimento da dor fulminante que ataca repentinamente suas vísceras. Não se esforce, meu jovem. Eu sei exatamente o que está sentindo, mas não tente explicar. Neste momento, vejo seus olhos se fechando lentamente, invadidos por uma sombra espessa e infeliz. Creio que seu último desejo neste mundo é demonstrar todo o ódio que sente por mim e defender-se dessa angústia que lhe sufoca a garganta, mas é inútil! Sua língua está paralisada e um frio penetrante domina agora os seus centros vitais. Vá, criatura cruel e miserável! A escuridão eterna o aguarda! Deixando pender a cabeça sob os braços apoiados na mesa, Saul compreende que a morte violenta lhe destrói para sempre todas as forças vivas do organismo. Na madrugada, enquanto a cidade dorme, Araxes esvazia a bolsa do cadáver, guardando as últimas moedas de Saul entre as suas fartas reservas de velho ganancioso e avarento. Agora que já recebi pelo serviço prestado, eu creio que está na hora do amigo retirar-se do meu estabelecimento. Ajeitando com dificuldade o corpo pesado do jovem morto, o mago sai às ruas, misturando-se aos escravos que fazem os serviços noturnos, conduzindo uma pequena carroça de mão, dentro da qual carrega, devidamente camuflado, o cadáver de Saul. Após longo trajeto, nas proximidades do fórum, Araxes, certificando-se de que está completamente sozinho, despeja a carga num beco escuro da via pública, retornando tranquilamente para sua sinistra residência. Logo pela manhã, no gabinete privado de Públio Lentulus. Ana, preciso falar urgentemente com Saul Digioras. Peça a alguns servos de confiança que o tragam aqui o mais breve possível. Sinto informar-lhe, senador, mas não será possível. Como disse, o cadáver de Saul foi encontrado esta madrugada, jogado em via pública, numa vala aberta próxima ao fórum. Residindo com a nova companheira em Avênio, Plínio Severus acaba sabendo, por intermédio de amigos, da tragédia ocorrida em Roma na noite da sua discussão com Agripa. Vamos encontrá-lo, neste momento, em companhia de Aurélia, no pequeno terraço da nova residência. Preciso retornar à capital, Aurélia. Estou profundamente arrependido das atitudes que tomei. Como pude suspeitar de Agripa, que tantas vezes demonstrou as mais altas provas de afeto e caráter? Eu tenho que esclarecer este assunto. Vingar a morte cruel do meu irmão injustiçado. Não seja precipitado, querido. Lembre-se de que ainda pairam penosas dúvidas a seu respeito na mente do senador Lentulus. Afinal, para muitos, você, além de haver assassinado Agripa, abandonou a esposa e fugiu comigo. Completamente dominado pela amante e receoso do julgamento do velho senador, Plínio Severus acaba permanecendo ao lado de Aurélia, buscando esquecer no vinho dos prazeres as grandes responsabilidades que lhe cabem. Assim, a vida do oficial decorre aparentemente tranquila por 3 longos anos. Porém, certo dia, retornando mais cedo para casa, a fim de procurar alguns documentos... Aurélia, ouviu isso? Acalme-se, meu amor. Estamos completamente a sós. Eu espero que sim. Pois, como sabe, não é seguro permanecermos aqui, justamente no leito onde se entrega seu marido. Plínio não é meu marido. Além do mais, ultimamente não tem sido nem amante.
vive apenas para o vinho, as atribuições militares e as inúmeras recordações de Roma. O seu desejo não demorou muito para satisfazer os seus desejos vulgares com outro homem, criatura miserável e traidora. Filho? Sérgio Acerronius, músico e cantor recém-chegado da capital. Bem que os amigos me disseram que não passava de um verme imprestável. Tenha calma, senhor. Eu fui seduzido por essa mulher. Suma daqui! Saia de minha casa! O jovem cantor, pálido de susto, retira-se velozmente do quarto, enquanto Plínio avança em direção à mulher traidora. Meu ódio me induz a matá-la sem compaixão, Aurélia. Mas a consciência me diz que o assassinato de uma mulher, mesmo diabolicamente perversa como você, não deve manchar ainda mais o meu destino neste mundo. Desapareça da minha vida para sempre. Não quero contemplar nunca mais a sua figura mesquinha, vulgar e infiel. Oh, não. Pelos deuses, não me abandone, meu amor. Como poderei viver sem você? Viverá no caminho escabroso das suas crueldades. Esse é o preço que deve pagar por haver traído minha honra. Desde os trágicos acontecimentos em que Agripa e Saul perderam a vida misteriosamente, e com o abandono definitivo do marido, Flávia tem a saúde gravemente abalada. Na pele, a ação dos venenos foi anulada e vencida pelos medicamentos dos melhores cientistas romanos. Porém, a luz dos seus olhos está agora aniquilada para sempre. Amargurada e cega, a jovem senhora encontra apenas no coração generoso de Ana o carinho materno que lhe falta em tão penosas circunstâncias da existência. Vamos encontrá-las, neste momento, no terraço de mármore do Palácio do Aventino. Diga-me, querida Ana, quando Plínio retornará ao nosso lar? Em breve, minha filha. Em breve. Logo poderá rever o seu amado. Rever nunca mais, Ana. Porém, apenas sentir sua presença novamente seria maravilhoso para o meu coração aflito. Contemplará o seu marido com os olhos do espírito, Flávia. Nenhuma visão é mais bela que a imagem vinda do fundo da alma. Tenha paciência. O senador Lentulus já enviou inúmeras mensagens ao senhor Plínio, apelando para que volte rapidamente. Paciência. É só o que me resta neste mundo. Sentindo-se só, Plínio Severus considera os erros clamorosos da sua vida, revendo, na idade madura, o passado de futilidades condenáveis e atitudes irresponsáveis da juventude. Quase pobre, não possui agora condições financeiras para voltar a Roma e, auxiliado por alguns amigos, prefere permanecer nas Gálias, onde viverá longos anos em trabalho rude e silencioso, a fim de reerguer o nome e talvez algum dia retornar à capital do Império. Quanto ao senador Lentulus, continua fazendo da luta diária o melhor caminho para esclarecer o próprio destino, vendo passar os anos sem desânimo, nem ociosidade. Sua constituição física, ao contrário da pobre filha, resiste a todas as provações e angústias. No entanto, seu coração permanece ainda amargurado, ferido pelas lembranças da inesquecível Lívia. Enquanto medita na solidão do quarto, ajoelhado diante da cruz de Simeão,
Públio Lentulus recebe a visita do espírito de Flamínio, rodeado por uma aura de luz resplandecente e infinita. Querido irmão, não imagina como fico feliz ao notar que cada vez mais na tua alma existe a sincera disposição para aprender a essência sagrada do cristianismo. Continue seguindo os ensinamentos do Messias, meu amigo, pois teu coração adentrará em breve o crepúsculo da velhice, onde as sombras serão clarificadas por estrelas cariciosas e suaves. No teu íntimo, porém, deve manter a serenidade imperturbável, sem jamais esquecer das realizações do teu tempo. Jamais deve resignar-te com as desilusões amargas do destino, pois há muito a ser feito neste mundo. No poder supremo do Império, ainda está um tirano que precisa cair, em benefício da justiça e da família. Por isso, Públio, entrega-te ao trabalho sutil da política interna para a queda de Domício Nero, que prossegue com seus espetáculos cruéis e injustos nesta capital do pecado. O senador não consegue dizer uma só palavra diante da visão santificada do amigo, que dissolve-se lentamente, deixando Públio novamente sozinho, refletindo sobre os nobres conselhos do eterno Flamínio Severus. Na mesma noite, na região de Antípolis, vamos encontrar Aurélia, em companhia de um jovem centurião romano, abraçados intimamente sobre o leito de sua nova residência. Muito bem, rapaz. Está na hora de partir. Logo meu marido estará chegando. Ora, Aurélia, não havia me dito que o cantor só voltaria amanhã? Sim, mas ele é extremamente ciumento. Não convém arriscarmos. Tenho péssimas recordações a esse respeito. Então, é assim que passa suas horas de solidão? Sérgio! Eu farei agora o que Plínio Severus deveria ter feito no dia em que nos surpreendeu em seu leito. Não! Pelos deuses, não! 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 O punhal implacável de Sérgio não tolera a infidelidade da esposa e elimina, com a fúria de golpes impiedosos movidos pelo ódio, a vida de uma das mais venenosas criaturas que este mundo já conheceu. Mais de 10 anos correm silenciosamente, amargurados, sobre a vida comum das personagens desta história. Somente em 68... a política do pacifismo praticada por vários senadores romanos, entre eles Públio Lentulus, consegue o afastamento de Domício Nero do poder. Lutas numerosas enchem a cidade de pavor e sangue, mas alguns meses depois é proclamado Vespasiano para o supremo trono de Roma. Públio recebe todos os acontecimentos com a velada alegria dos seus 67 anos de idade. Amigo pessoal do novo imperador, vamos vê-lo neste momento em companhia de Vespasiano na intimidade tranquila de um dos magníficos gabinetes da residência imperial. Senador, mandei chamá-lo aqui a fim de amparar-me com a sua tradicional dedicação ao império na solução de um assunto de suma importância. Estou à sua disposição, imperador. Deixemos por um instante os protocolos, meu caro. Vamos nos entender com a velha intimidade dos outros tempos. Como quiser. Chamado a Roma para o cargo máximo, eu fui obrigado a deixar meu filho na árdua tarefa de pacificar a Judéia amotinada. Porém, o cerco de Jerusalém prolonga-se demasiadamente.
E suponho que o meu valoroso Tito esteja necessitando de um conselho de civis, além dos assistentes militares que já se encontram nos campos de batalha. Sendo assim, lembrei-me de organizar tal conselho apenas com os amigos mais íntimos, que conhecem Jerusalém e as regiões mais próximas. Eu soube que administrou com grande êxito as reformas na Judéia há 20 anos. Pois então, querido Públio, é meu desejo que aceite, junto com outros companheiros, a responsabilidade de orientar melhor a tática militar de meu filho. Tito está necessitando do auxílio político de quem conheça a cidade nos seus menores recantos, bem como os idiomas populares, de maneira a vencer os conflitos que se tornam cada vez mais intensos. Enquanto isso, refrescando-se na brisa suave do pomar, vamos observar a velha criada Ana, ao lado de Flávia, cega e enfraquecida, vivendo com profunda tristeza a chegada dos seus 40 anos de provações neste mundo. Responda-me sinceramente, Ana. Será que Plínio ainda me aceitaria como esposa nos dias de hoje? E por que não, senhora? O amor ultrapassa todas as barreiras da distância e do tempo. Nunca é tarde para sonharmos. Lembro-me de que, há 10 anos, aconselhou-me a ter paciência. Mas, para um cego, 10 anos parecem uma eternidade, onde é possível apenas imaginar como seria a realidade das mudanças que ocorrem dia a dia na Terra. Então, imagine que ainda é jovem, bonita, e que o profeta de Nazaré olha por você lá do alto, reservando para sua alma abençoada muitas surpresas felizes e gratificantes. Minha maior felicidade é saber que posso contar com a sua amizade sincera e com o amor sagrado do meu pai, querida Ana. De volta ao gabinete do imperador, Públio Lentulus está indeciso. Pensa na filha doente, mas recordando-se da dedicação absoluta de Ana, que poderia perfeitamente substituir o seu carinho por algum tempo, acaba assumindo a responsabilidade. Meu nobre imperador, sua palavra suprema é a palavra do império. O império manda e eu obedeço, honrando-me em cumprir as determinações e correspondendo à generosidade da sua confiança. Muito bem. Tudo estará pronto de modo que sua partida e de mais 2 ou 3 amigos nossos se verifique dentro de 2 semanas. E assim acontece. 15 dias depois, encontramos o senador no porto de Ostia, fazendo as últimas despedidas à filha e à serva amiga. Tenha cuidado, meu pai. Como sabe, a situação em Jerusalém está ainda mais grave. Fique tranquila, querida. Irei apenas para auxiliar politicamente o filho do imperador Vespasiano, a fim de que a paz se instaure de vez na região. Que a luz do Messias ilumine o seu caminho, senador. Mandarei notícias em breve. Ana, confio em você para assumir o comando da casa durante minha ausência, prestando todos os cuidados à saúde de Flávia. Não demore, papai. Não demore. O senador envolve a filha nos braços, chorando comovidamente, e a deixa em companhia da serva Ana, ingressando na suntuosa embarcação que parte mar adentro rumo à Judéia. A bordo, o velho senador contempla a imensidão do horizonte, revivendo nos pensamentos as peripécias da viagem dos seus tempos de juventude em companhia da esposa e dos 2 filhinhos. Pelos deuses, como era feliz. Jamais poderia imaginar que tão rapidamente minha vida iria se transformar em um infinito martírio.
Por quê? Por que fui duvidar da honra de minha mulher, acreditando que o rapto do pequeno Marcos fosse consequência de sua infidelidade? Creio que jamais terei a resposta para esse terrível mistério escrito nas páginas desse doloroso capítulo da minha existência. Mas agora, retornando ao local de tantas desgraças e tragédias, não posso deixar de perguntar a mim mesmo a que abismos insondáveis e desconhecidos teria sido levado meu filho. A única resposta que consigo enxergar neste véu escuro de dúvidas é de que o pobre Marcos foi assassinado por malfeitores vulgares, ladrões ou terroristas. 2 dias depois, em companhia de 3 senadores amigos, Públio chega ao destino, colocando-se à disposição do filho do imperador para as providências mais urgentes. Logo pela manhã, encontramos o senador Lentulus em conversa íntima com o jovem Tito, num gabinete improvisado no centro de Jerusalém. Senador Lentulus, não imagina a honra que sinto ao poder contar com o seu auxílio nesta luta incessante contra os malditos judeus. Ajudarei o senhor no que for preciso, embora não creia que seja necessária tamanha crueldade contra os prisioneiros indefesos. Meus soldados têm instruções para combater o inimigo sem piedade. Afinal, estamos numa guerra de extermínio, onde centenas de romanos também já foram eliminados pelos judeus. Mas pensei que a situação já estivesse controlada em Jerusalém. A cidade está sitiada desde que uma interminável multidão de peregrinos vindos de todos os pontos da província reuniram-se junto ao templo para mais uma cerimônia profana. O número de mortos nas batalhas elevou-se a mais de 1 milhão e já temos sob nosso domínio mais de 100 mil prisioneiros. E o que pretende fazer com tais criaturas? Boa parte será massacrada após a escolha dos homens válidos que ainda podem trabalhar como escravos do Império. Pelos deuses! Então, senador, está preparado para ajudar a supremacia romana a eliminar por inteiro a peste judaica? No pequeno gabinete improvisado no centro de Jerusalém, Públio Lentulus, com olhar determinado, dirige-se ao jovem filho do imperador Vespasiano. Muito bem, senhor Tito. Cumpre-me apenas desempenhar a palavra que dei a seu pai, e será com o melhor espírito de coragem que prometo exercer minhas funções aqui na Judéia. Sabia que não iria me decepcionar, senador. Tenho certeza que seus conhecimentos serão utilizados com êxito nas nossas estratégias militares. Uma semana depois, Públio Lentulus torna-se íntimo conselheiro de Tito, assumindo a responsabilidade de visitar diariamente os postos mais avançados das forças imperiais. Vamos encontrá-lo agora em companhia de um amigo, o senador Pompílio Crasso, em mais uma expedição ao interior da província. Pelo que pude notar, caro Pompílio, as orientações do jovem Tito parecem haver alcançado bons resultados nessa região. Até agora, ainda não fomos surpreendidos por nenhum grupo de rebeldes. E espero que não sejamos, meu amigo, pois nossos soldados já estão cansados e famintos, além de serem poucos, se comparados à multidão de judeus que devem estar escondidos por aqui. Deste modo, não seria mais prudente retornarmos à base? Ainda temos a luz do sol por algumas horas e não podemos perder tempo. Aproveitemos a claridade do dia para avançarmos nas linhas inimigas. O senador e o amigo, escoltados por um modesto grupo de soldados, prosseguem nas suas atividades de reconhecimento da região. Porém, ao cair da tarde, quando no céu começam a surgir os primeiros pontos brilhantes de tímidas estrelas... Venham, companheiros! Aqui estão os romanos miseráveis! Pelos deuses,
É uma armadilha. Soldados, preparem-se para defender a honra do Império. Os centuriões romanos, enfraquecidos e em menor número, acabam sendo violentamente exterminados pela massa de judeus amotinados. Públio Lentulus e Pompílio Crasso resistem bravamente ao ataque, mas acabam sendo encurralados pelos adversários. Amarrem esses dois velhos miseráveis. Devem pertencer à corte do Império e merecem ser eliminados de maneira mais nobre. Vamos levá-los ao chefe da resistência. Conduzidos bruscamente a um casarão velho e abandonado, próximo à Torre Antônia, os dois prisioneiros são jogados sobre o chão frio e imundo de um calabouço, onde estão neste momento, sozinhos e angustiados à espera da sentença final. Por que nos deixam aqui trancados? Por que não nos matam de uma vez, judeus miseráveis? Por favor, controle-se, Públio. Logo as forças do Império chegarão para nos livrar deste pesadelo. Se tiver que morrer, Pompílio, que seja heroicamente, sem pedir clemência a essas criaturas amaldiçoadas. Temo apenas por minha filha, cega e doente, que ficará sem minha companhia e afeto. Mas, por outro lado, terá a dedicação generosa de Ana, bem como todo o amparo material da minha fortuna. Muito bem, romanos assassinos. Prontos para o julgamento? Extenuados de fadiga e sede, Públio e o amigo são introduzidos no sombrio gabinete de um chefe judeu, que está furioso, com os olhos ardendo de revolta. Tortura e morte aos romanos aprisionados. As atrocidades do inimigo devem ser revidadas sem piedade. Senhor, aqui estão os dois prisioneiros de quem lhe falei. Públio observa o velho israelita de traços característicos, mas não consegue identificá-lo. O judeu ancião, no entanto, congela o olhar astuto na figura abatida do senador, reconhecendo-o imediatamente. Ora, ora, ilustríssimos senadores. Eu os conheço de longos anos. Sobretudo, honro-me com a presença do orgulhoso Públio Lentulus, antigo legado do imperador Tibério e de seus sucessores nesta província flagelada pelas pragas romanas. Ainda bem que as forças do destino não me permitiram partir para outra vida na minha penosa velhice sem que me vingasse de uma ofensa inesquecível. Lembra-se de mim, senador? No terrível ambiente do esconderijo dos judeus, o senador, ao lado do amigo Pompílio Crasso, profundamente abatido, encara a figura franzina e maquiavélica do velho à sua frente. Não. Não o conheço, judeu. Públio Lentulus. Sou André de Gioras, o pai a quem insultou um dia com o excesso da sua autoridade orgulhosa. Está lembrado agora? Públio consegue, enfim, recordar a figura de André no acervo de suas lembranças mais íntimas e remotas, fazendo apenas um sinal positivo com a cabeça. E por que não se humilha nesse momento diante de minha autoridade? Por acaso ignora que hoje sou eu quem pode decidir o seu destino? Se está aqui no cumprimento de uma obrigação sagrada, acima de qualquer sentimento particular e menos digno, não espere que eu lhe peça compaixão pelo fato de estar cumprindo o seu dever. André não esperava a resposta serena e corajosa do senador. Começa a andar de um lado para outro no amplo gabinete do casarão, como se estivesse a pensar no melhor meio de executar sua vingança. Soldado, vá depressa e diga a Ítalo, de minha parte, que deve estar aqui amanhã, às primeiras horas do dia, para cumprir minhas determinações. Pois não, senhor. A queda de Jerusalém está próxima. Mas darei a última gota de sangue da minha velhice para exterminar as víboras do povo romano.
Essa raça maldita veio enriquecer as custas da cidade sagrada. Mas alegro-me em poder realizar a vingança sobre esses dois representantes da crueldade imperial, orgulhosos emissários da impiedade e do crime. Quando se abrirem as portas de Jerusalém, já terei executado meus desejos implacáveis. Na mesma noite, no palácio do Aventino, vamos encontrar Flávia, aflita e enfraquecida, deitada no leito confortável do seu grandioso aposento, enquanto a serva Ana aplica compressas de água fria sobre os olhos cegos e doloridos da pobre senhora. Acalme-se, minha filha. Logo seu pai retornará a Jerusalém. Mas por que ele não envia notícias? O que estará acontecendo na Judéia? Alguns servos, amigos, disseram que a província foi cruelmente dominada pelas forças do Império através de batalhas sangrentas e impiedosas. Mas ainda restam alguns grupos de amotinados resistindo ao cerco romano. Oremos ao profeta de Nazaré para que papai esteja salvo, Ana. Pois estou novamente com aquele horrível pressentimento do dia em que minha mãe partiu tragicamente deste mundo. Flávia e a criada permanecem angustiadas, sozinhas, dirigindo meditações profundas a Jesus. Ao mesmo tempo, em Jerusalém, o senador Lentulus e o amigo Pompílio estão jogados ao chão no calabouço escuro e úmido, ouvindo os ruídos distantes das forças romanas vitoriosas aproximando-se do centro da cidade. Ouça, Públio, estamos salvos. Nossos soldados chegarão aqui em poucos minutos para nos livrar do cárcere. Creio que não, meu amigo. O esconderijo está muito bem vigiado. Além disso, não temos como chamar a atenção dos centuriões. Afinal, ninguém sabe que estamos aqui, a não ser os malditos judeus. Você conhece realmente o líder dos amotinados? Sim, há vários anos, aqui mesmo em Jerusalém, recebi a visita daquele agricultor inteligente e revoltado. Lembro-me de haver mandado prender o seu filho por haver agredido minha esposa com uma pedrada. O judeu veio até mim pedir clemência pelo jovem rapaz, prometendo que iria tomar as devidas providências para punir a atitude do jovem no ambiente doméstico. Sim. Qual foi a sua atitude? De início, fiz valer minha autoridade, recusando as desculpas do pobre pai desesperado. Porém, no dia seguinte, arrependido, ordenei que libertassem o rapaz, certificando-me de que voltasse ao lar paterno. Mas então, por que esse homem demonstra tanto ódio em relação à sua pessoa? Não sei, Pompeio, não sei. Pelos deuses! Eu não me lembro de haver destilado tanto fel naquele coração inconformado. Na manhã seguinte, por toda parte da cidade invadida, mulheres e crianças tentam desesperadamente fugir ao ataque dos soldados romanos. Mas, no casarão abandonado, de grossas paredes de pedra, refugia-se ainda um grande número de chefes e combatentes judeus para a última batalha. Públio e Pompílio são conduzidos a uma sala ampla, tendo à frente centenas de guerreiros romanos e alguns líderes políticos da resistência israelita que os contemplam, inquietos e apavorados, diante do avanço vitorioso das tropas romanas. André de Gioras, no entanto, tem um olhar sinistro e corajoso, fitando cinicamente os dois prisioneiros. Senhores, estamos chegando ao fim da nossa desesperada defesa. Mas temos o consolo de guardar dois grandes chefes da amaldiçoada política do Império Romano. Um deles é Pompílio Crasso, que começou a sua carreira de homem público nesta província desventurada, inaugurando um longo período de terror entre o nosso povo infeliz. O outro, amigos, é Públio Lentulus, orgulhoso representante do imperador Tibério e de seus sucessores na Judéia. Homem impiedoso, que escravizou nossos filhos ainda jovens e organizou processos criminosos em toda a província, promovendo o pavor de nossos irmãos perseguidos e flagelados lá da sua residência na Galileia.
Pois bem, antes que os malditos soldados nos aprisionem e exterminem, devemos cumprir nossos deveres. Os dois senadores são amarrados com pesadas barras de ferro aos postes do martírio, sem liberdade para qualquer movimento ou palavra, restringindo suas expressões apenas aos olhares silenciosos e serenos, à espera do sacrifício. Uma enorme legião de centuriões se aproxima rapidamente. Muito bem, Nicandro. Não percamos mais tempo. Porém, a vingança deve obedecer à antiga tradição. Primeiramente, deverá morrer Pompílio Crasso, por ser o mais velho, e para que o nosso vaidoso senador Lentulus possa contemplar todo o nosso prazer em eliminar uma peça vital do seu império maldito. Pompílio encara o companheiro como se estivesse fazendo as últimas despedidas angustiosas e mudas na hora extrema. Enquanto isso, André entrega uma espada sinistra ao carrasco judeu, que caminha em direção à primeira vítima. Nicandro, esse trabalho é seu. Tira o coração do amigo de Públio Lentulus, que deverá conservar a cena de hoje para sempre na memória. No salão escuro do esconderijo judeu, os olhos de Pompílio brilham de intensa angústia, trocando um derradeiro e inesquecível olhar com o amigo Públio Lentulus. A cabeça do condenado pende ao primeiro golpe de espada e do seu peito dilacerado é arrancado violentamente o coração pulsante. O senador, sobrevivente, porém, já ouve o rumor dos soldados se aproximando, certificando-se de que já lutam corpo a corpo às portas do casarão. Meus amigos, ao romano mais velho foi sentenciada a penalidade misericordiosa da morte. Mas a este miserável que nos ouve, concederemos a pena amarga da vida dentro do sepulcro da sua vaidade e orgulho. Mas eu não entendo, senhor. Permitirá que esse criminoso do império seja libertado? Públio Lentulus, o antigo emissário dos imperadores, deverá viver. Sim, mas sem os olhos que lhe clarearam o caminho do egoísmo supremo sobre as nossas desgraças. Deixaremos este homem vivo para que nas trevas da sua noite eterna busque ver através dos olhos dos escravos que ele espezinhou no curso da vida. Enquanto isso, lá fora, as forças romanas, comandadas pelo jovem filho do imperador, cercam de vez os últimos judeus que resistem à invasão numa batalha sangrenta e desesperada. Responda, criatura miserável! Onde está o senador Lentulus? Não sei a que se refere, romano maldito! Poderá viver, judeu, se me disser a verdade! O senador criminoso caminha agora pelas trevas da morte! É mentira! É mentira! O jovem Tito, dominado pelo ódio, destrói o crânio do judeu rebelde com um violento golpe de espada. Vamos, soldados! Sigam-me! Salvemos a vida preciosa de Públio Lentulus, exterminando de vez os últimos inimigos. Centenas de centuriões acompanham o jovem militar, invadindo rapidamente o casarão dos amotinados. Ao mesmo tempo, no interior do esconderijo... Ítalo, aproxime-se, meu jovem. Compete às tuas mãos a tarefa deste momento. Na multidão compacta e inquieta, destaca-se um homem, aparentando quase 40 anos de idade, surpreendendo o senador pelos traços finos de Romano. Seus olhares encontram-se e Públio inexplicavelmente descobre naquela alma um laço de estranha afinidade. O carrasco, por sua vez, aparenta visível ternura e piedade, contemplando aquele homem velho e sereno, de mãos e pés amarrados ao poste da crueldade. Ande logo, rapaz.
Sua arma já está pronta para o suplício. Rapidamente, surge de uma porta larga e sombria um guerreiro israelita, trazendo numa grande bandeja de bronze uma lâmina de ferro incandescente com a ponta repousada entre brasas vivas. Então, senador, admirado com o porte nobre de Ítalo, pois lembre-se de que se os patrícios do império se dão ao luxo de possuir escravos judeus, os senhores da Judéia também apreciam os servos de tipo romano. Aliás, tenho consciência de que é sempre perigoso guardarmos um escravo como esse em Jerusalém, em vista da praga romana que nos persegue por toda parte. Mas felizmente consegui manter o precioso servo num ambiente rural até agora. Depressa, a lâmina já está apagando. André entrega a Ítalo o terrível instrumento, diante dos olhares aflitos dos judeus amotinados, cientes de que serão descobertos em breve pelos centuriões imperiais. Ítalo, este minuto é supremo. Vamos queimar as pupilas do criminoso, de modo a lhe proporcionarmos uma sepultura de sombras eternas dentro da vida. O escravo romano está sensibilizado. Tem os olhos banhados de lágrimas, em face do martírio que deverá executar com as próprias mãos. Senhor, não posso. De que tem medo? Será preciso o chicote para que me obedeça? Ítalo apanha a lâmina humildemente, aproximando-se do condenado. Seus olhares se encontram, trocando vibrações de afinidade recíproca. As mãos do carrasco trêmulas e hesitantes aproximam-se dos olhos exaustos do senador como se o fizessem numa atitude de carinho. Depressa! Não tenha compaixão, algoz covarde! O ferro incandescente, com a rapidez de um relâmpago, atinge as pupilas orgulhosas e claras de Públio Lentulus, mergulhando-as nas trevas para sempre. Bem próximo dali, o jovem filho do imperador acaba descobrindo a entrada secreta do esconderijo judeu. Por aqui, soldados. Retirem as pedras. Os soldados, liderados por Tito, chegam enfim ao grande salão da Assembleia Secreta, iniciando uma cena sangrenta de morte e destruição. Uma dor indefinível tortura os olhos do senador, fazendo-o experimentar um sofrimento insuportável. Públio nada mais distingue, além das trevas espessas que lhe cobrem o espírito. No meio da batalha fulminante, escapando dos centuriões, André de Joras ainda se aproxima de Públio, sussurrando em seu ouvido. Poderia matá-lo, senador maldito, mas quero que viva, pois vou revelar agora quem é Ítalo, o algoz que entregou teus olhos cruéis à eternidade das trevas. Terrível cena de destruição e morte no esconderijo judeu, Públio Lentulus aguarda ansiosamente a revelação de André de Joras sobre a identidade do romano que o cegou. Porém, de repente... Ah! Centurião maldito! Um golpe violento de espada brandida por um soldado romano faz o velho israelita cair no chão, desacordado. Clemência! Eu me entrego! Por favor, não me matem! Ao mesmo tempo,
Ítalo é atingido impiedosamente por uma punhalada no peito, desabando aos pés do senador Lentulus, abraçando-lhe num gesto supremo de dor e arrependimento. Perdoe-me, senador! Perdoe-me! O algoz romano contempla os olhos cegos de Públio por alguns segundos, mas não consegue resistir ao profundo ferimento, morrendo em seguida sobre o solo coberto de sangue dos jovens judeus. Senador Lentulus, o que esses miseráveis fizeram ao senhor? Tito, como é bom ouvir uma voz amiga após tantas horas de terror. Andem logo, soldados. Desamarrem as mãos e os pés deste pobre homem. Pelos deuses, Tito, peço-lhe que tome todas as providências necessárias quanto ao sepultamento do nosso amigo assassinado. Enquanto alguns legionários retiram o cadáver de Pompílio Crasso, com o peito vazio, num quadro pavoroso de selvageria sangrenta, o senador, com uma visão encoberta pelas trevas da cegueira, recorda na alma a imagem do romano escravizado por André de Gioras. Ordene também aos soldados que tratem com o máximo respeito o cadáver de Ítalo e jaz agora aos meus pés. Senador, antes de tudo, não esqueça que seu estado é muito grave, requerendo os mais urgentes cuidados. Vamos, meu jovem. Eu quero sair logo deste lugar tenebroso. Públio recebe os primeiros socorros, sendo carregado pelos centuriões em direção à saída do casarão. Senhor Públio, sei que não está em condições de ser questionado, mas uma dúvida me tortura a mente. Não foi Ítalo o autor do seu horrível suplício? Está enganado, meu amigo. Este homem cujo cadáver agora não vejo era nosso conterrâneo, prisioneiro de muito tempo pela fúria vingativa de um poderoso senhor de Jerusalém. Mas como um romano deixou-se aprisionar por um judeu sem jamais haver clamado liberdade? É o que eu pretendo descobrir, Tito. Neste momento, sei apenas que ele realmente pertencia à nossa raça. Observe aqueles traços nobres e irá concordar comigo. Por vários dias, Jerusalém fica entregue ao saque e à desordem, promovidos pelos militares imperiais. Todos os chefes da resistência são presos, a fim de comparecerem a Roma para o último sacrifício em homenagem às festas comemorativas da vitória. Entre eles, inclui-se André de Gioras, que, restabelecido das escoriações, representa um dos que deverão ser exterminados na capital do Império. Numa galera confortável e tranquila, viaja agora Públio Lentulus, aprisionado dentro da noite cerrada da sua cegueira, levando nos pensamentos as mais intensas dúvidas. Preciso reencontrar André de Gioras para arrancar daquele assassino a verdade sobre o escravo romano que apagou minha visão para sempre. Pelos deuses, agora estou cego. Tudo será ainda mais difícil. Mas deve existir algum modo de ouvir o judeu secretamente, sem ferir as tradições da vida pública. No dia seguinte, com o coração repleto de angústia, o senador retorna ao Palácio do Aventino, acompanhado de numerosos companheiros da política imperial, além do jovem filho do imperador. Muito bem, senador Lentulus. Aqui estamos novamente respirando o ar sagrado da cidade mais bela deste mundo. Respirando o ar maravilhoso, ouvindo o cantar singelo dos pássaros. Mas no meu caso, não podendo mais contemplar as belezas arquitetônicas e naturais desta metrópole abençoada pelos deuses. Públio entra no vasto salão do palácio, amparado por servos de confiança. Flávia e Ana o aguardam amarguradamente, pois já têm conhecimento da sua trágica e dolorosa cegueira.
pai! Meu pai, mas que desgraça! Meu filha, não se dê o trabalho de questionar a fundo os problemas do destino. Em todos os acontecimentos da vida, temos de louvar os soberanos desejos do céu. E espero que não perca coragem, porque somente assim viverei agora, junto de ti, em consolação afetuosa e recíproca. Foi o próprio destino que me afastou compulsoriamente das lutas do Estado, a fim de viver para sempre apenas para você. Os dois se abraçam comovidamente, unindo-se em beijos tristes e aflitos, vibrações de duas almas presas ao mesmo sofrimento. No grande dia das comemorações da vitória, vamos encontrar o senador Lentulus em conversa íntima com a serva Ana, em seu gabinete particular. Ana, resolvi chamá-la aqui sem a presença de minha filha, pois não quero causar mais dúvidas e angústias àquela pobre criatura. O que houve, senhor? Durante o pesadelo que vivi sob o domínio dos judeus em Jerusalém, a última visão que tive foi a de um jovem escravo romano, aflito e indeciso, diante de uma tarefa cruel. Escravo romano? Sim. Mas isso é impossível, senador. Não seria algum centurião aprisionado pelos rebeldes? Não, Ana. Tenho certeza de que aquele rapaz viveu preso à escravidão durante toda a sua existência. Ele transmitia uma tristeza comovente nos olhos, como se buscasse uma resposta por estar ali, completamente indefeso, sob as ordens impiedosas do velho judeu. E que tarefa cruel foi determinada ao escravo? O pobre romano foi o algoz do meu suplício. Meus olhos foram cegos pelas mãos trêmulas desse jovem que jamais fez mal a ninguém. Perdoe-me a curiosidade, senhor, mas como tem tanta certeza disso? O último semblante que contemplei antes de ser atingido pela espada incandescente não foi de um assassino. Por isso eu preciso saber de qualquer modo quem era aquela pobre alma escravizada. Prometo ajudar no que for necessário, senador. Sim, Ana. Precisarei do seu auxílio no sentido de permanecer com minha filha aqui no palácio durante minha ausência. Com licença, senador. A liteira já está preparada. Diga a Flávia que irei participar dos festejos da vitória e que aguarde meu retorno para a ceia desta noite. Pois não. Espero que consiga encontrar a resposta para suas dúvidas, senhor. Sim, e somente alguém a possui, Ana. Alguém que irá morrer em breve. Apesar da cegueira lhe impedir as iniciativas, Públio Lentulus não perde as esperanças de reencontrar André de Ioras. Ansiosamente esperado pelo povo romano, o senador vitorioso desfila no interior da sua liteira diante da multidão exaltada, que o aplaude saudosamente como um dos grandes heróis do império. E os deuses iluminem seu caminho, senador! Os judeus malditos pagarão com a vida por tirar a visão dos seus olhos sagrados! Louvado seja o glorioso senador Públio Lentulus! Preso ao cárcere das trevas da visão, Públio Lentulus acena, comovidamente, em direção às vozes do povo que o aplaude nas ruas da capital. Porém, na intimidade dos pensamentos mais profundos, ele tem apenas um objetivo. Preciso ouvir a palavra do inimigo implacável ainda uma vez, antes que seja tarde demais. No centro da metrópole, 1 milhão de habitantes aguarda as magníficas comemorações do triunfo. Desde as primeiras horas do dia, as legiões vencedoras começam a reunir-se nas proximidades do grande círculo. Soldados desarmados, vestindo túnicas de seda,
ostentam auréolas de louro diante da multidão infinita. Seguindo o cortejo, vemos agora, após serem exibidos em todas as comemorações festivas, Simão, o desventurado chefe supremo da resistência judaica, acompanhado de 3 auxiliares diretos, inclusive André de Gioras. Todos vestem trajes pretos, caminhando solenemente para o sacrifício. André e Simão conversam reservadamente, vigiados pelos olhares sinistros dos guardiões. É chegado o momento, Simão. Logo, Vespasiano e o filho assassino irão contemplar nossos cadáveres descendo as águas do Tigre. Ah, como é cruel a tradição romana! Veja a quantidade de ouro puro desperdiçado nessa terrível cerimônia. Pedras preciosas, tecidos nobres, tesouros conquistados às custas do nosso povo. Centenas de estátuas dos deuses profanos, marfim, ouro, prata. Até onde vai a ostentação desses amaldiçoados? Veja, elefantes cobertos de diamantes, dromedários ornamentados. Oh, nem os pobres animais são poupados nessa cena vergonhosa. Mas o pior não é isso, Simão. Olhe, observe bem os olhares tristes dos prisioneiros, exibindo sua miséria para a multidão impiedosa que espera ansiosamente pelo martírio de todos nós. Olha à sua esquerda, André. Os malditos fizeram até pinturas representando nossas cidades vencidas e humilhadas. Batalhas sangrentas, campos arrasados, queda de muralhas, incêndios devastadores. Como um povo é capaz de exibir tais imagens como símbolo de glória? São ladrões, meu amigo. Ladrões sem alma, que desfilam agora nossas estátuas sagradas de Abraão e da família real de Davi. Tudo saqueado do nosso templo, sem a menor compaixão. As trombetas do jubileu, o castiçal de ouro com 7 braços, os véus sagrados. Não, não é possível. Sim, companheiro. Os romanos têm agora em suas mãos sujas a lei dos judeus, os textos que representam o nosso tesouro mais raro, a tradição. Após a passagem dos prisioneiros, surgem os carros magníficos dos vitoriosos. Ao lado do imperador Vespasiano, desfila Tito num oceano de joias preciosas e sedas vermelhas, simbolizando o próprio Júpiter na embriaguez da sua vitória. Acompanhando o jovem filho do imperador, o senador Lentulus, abatido e amargurado, consegue apenas ouvir o estrondo da população em festa, tentando relembrar, através dos olhos da memória, as antigas imagens dos desfiles grandiosos do Império. O senhor está bem, senador? Parece-me tão entristecido. Estou comovido com as homenagens, nobre amigo. Mas para que fique completamente realizado neste dia tão especial, preciso reencontrar uma pessoa com a máxima urgência. Mas que pessoa é essa, senador? Após os carros imperiais dos vencedores, desfila o exército de centuriões, enquanto todas as ruas e praças, terraços e janelas enchem-se de multidões eufóricas e curiosas. Longas horas são gastas no trajeto do cortejo, que passa pelos recantos mais aristocráticos da metrópole. Em dado momento, no entanto, o imperador Vespasiano, notando a expressão aflita do amigo Públio Lentulus, dirige-se ao filho mais novo, Domiciano, que desfila numa carruagem ao lado. Domiciano, providencie imediatamente a transferência do senador Lentulus para algum lugar mais tranquilo, enquanto aguardamos o grande momento do sacrifício. Sim, meu pai. Colocarei então 2 guardas à disposição do senador. Você não entendeu, meu filho. Eu quero que acompanhe pessoalmente o nosso amigo Públio Lentulus.
Antes de chegar à colina próxima ao Tibre, todo o cortejo é interrompido. E os olhos ansiosos da multidão convergem para Simão e seus três companheiros. Públio, embora cego, mas ciente das formalidades da grande comemoração, compreende neste momento que é chegado um instante supremo. O jovem Tito, porém, ainda espera uma resposta do senador, que está indeciso quanto a revelar o seu desejo. Que pessoa tão especial o faria plenamente feliz neste dia de glória, caro amigo? Bem, eu não sei se devo importuná-lo com isto. Esqueça, Tito. Agora só nos resta acompanhar o grande final dessa festa inesquecível para o Império. Senador Lentulus, o senhor deve estar cansado. Precisa de repouso. Tenho ordens de meu pai para que o acompanhe a algum lugar, a um ambiente mais confortável. Diga ao nosso pai que Públio Lentulus está muito bem aqui em minha carruagem e não irá abandonar as festividades, ainda mais agora que o maldito chefe dos judeus será torturado. Desculpe-me, Tito, mas realmente eu não me sinto muito bem. Prefiro acompanhar seu irmão. Diante de toda a Roma embriagada e vitoriosa, inicia-se o martírio de Simão, debaixo das vibrações ensurdecedoras do delírio popular. Enquanto isso, André de Joras e os dois companheiros são conduzidos à prisão Mamertina, onde aguardarão o chefe, após o tormento, para a morte em conjunto. Ansioso, mas disposto a realizar seus desejos, o senador encontra na alma prestativa do príncipe Domiciano a última esperança de ouvir as palavras de André. Caminhando sozinhos, rumo à sombra de uma enorme tenda, vemos os dois agora em diálogo reservado. Caro Domiciano, sei que este não é o momento oportuno, mas eu ficaria muito grato se me conduzisse à prisão Mamertina. Não entendo, senador. No presídio só se encontram agora os condenados e os guardas imperiais. Exatamente. Preciso, de qualquer modo, dirigir a palavra a um dos prisioneiros, em particular e em condições secretas. Não seria arriscado falar a sós com um rebelde, senhor? Ainda mais no seu estado de saúde? Eu tenho certeza de que minha conversa com o velho judeu será absolutamente pacífica. Não, não há o que temer, meu jovem. Imediatamente, Domiciano conduz o senador Lentulus a uma dependência da prisão sinistra, determinando a vinda de André a um cubículo isolado e secreto, aguardando o fim do diálogo numa sala próxima, juntamente com alguns guardas. Frente a frente outra vez, os dois inimigos sentem nos corações um mal-estar inexplicável. Publio Lentulus não pode mais enxergar André Vigioras. Mas, se os seus olhos já não expressam nenhuma emoção, sua postura corajosa manifesta os sentimentos que dominam sua alma. Senhor André, contra todos os meus hábitos, provoquei este encontro secreto a fim de esclarecer minhas dúvidas sobre as palavras interrompidas em Jerusalém no dia em que consumou suas determinações impiedosas a meu respeito. Ao mesmo tempo, no Palácio do Aventino, encontramos Flávia em companhia de Ana, no aposento silencioso da enferma. Gostaria tanto de ter acompanhado meu pai nas festividades da vitória. Com certeza o senador Lentulus quis poupá-la dessa cerimônia tumultuada e ao mesmo tempo trágica, minha senhora. Afinal, como sabe, o Império Romano não se contenta em apenas vencer o inimigo, faz questão de humilhar os derrotados até a morte. Como dizia o meu amado Plínio, o prazer dos vitoriosos é acumular os tesouros dos vencidos. Por onde andará o senhor Plínio?
Rezo todos os dias ao Messias para que ilumine o seu caminho, trazendo-o de volta aos braços da verdadeira esposa. Esteja onde estiver, tenho certeza de que nossos laços ainda não foram rompidos. Espero reencontrá-lo em breve, seja no mundo terrestre ou nas paisagens abençoadas do reino de Deus. De volta ao aposento secreto da prisão, André de Gioras, profundamente abatido e doente, tem os olhos invadidos por lágrimas dolorosas, comovido pela atitude daquele homem humilhado e infeliz. Não quero agora entrar em detalhes sobre a sua atitude, mas apenas informá-lo neste momento em que está nas mãos da Justiça Imperial que tudo fiz para devolver o seu filho prisioneiro, cumprindo um dever de humanidade ao receber as suas súplicas. Lamento que as minhas providências tardias não tenham alcançado o efeito desejado, alimentando um ódio tão violento no seu coração. Agora, porém, não mais ordeno. Um cego não pode determinar ordens de qualquer natureza em face das penosas imposições da própria vida. Por isso, apenas solicito o seu esclarecimento sobre a identidade do escravo que tirou minha visão para sempre. Senador Lentulus, a hora da morte é diferente de todas as outras que o destino concede à nossa existência nesse mundo. É por isso que, talvez, sinto o meu ódio agora transformado em piedade, avaliando o teu sofrimento amargo e rude. Desde que fui preso, venho considerando os erros da minha vida criminosa. Trabalhando no templo e vivendo para o culto da lei de Moisés, só agora reconheço que Deus concede liberdade de ação a todos os seus filhos, sobretudo aos seus sacerdotes, tocando-lhes, porém, a consciência, no momento da morte, quando nada mais resta senão a apresentação da alma vencida, diante de um tribunal a que ninguém pode mentir ou subornar. Sei que é tarde para reagir no caminho percorrido, a fim de refazer os nossos atos. Mas um sentimento novo me faz falar aqui, com a sinceridade do coração que, entregue ao julgamento divino, já não pode enganar a ninguém. Pois então diga, pobre homem, revele os segredos que estão ocultos no seu coração arrependido.